muito degradada. E como o dinheiro público não é meu, é nosso, faço questão de modo transparente dizer para vocês que a gente tinha um orçamento de mais ou menos 800 mil reais para implantar o restaurante popular aqui em Caxias. Quando nós olhamos o estágio do prédio, eu vi que seria impossível. Eu disse para o Fábio em São Luís, Fábio Gentil, e disse: Fábio, o dinheiro não dá para recuperação. E aí nós conversamos bastante e eu exercitei aquilo que eu considero a principal virtude de um político, que não é saber falar, é saber ouvir. E depois dessa conversa, eu ouvindo os argumentos da Prefeitura Municipal, graças a Deus eu me convenci que mesmo gastando mais, fazer o restaurante popular aqui era o certo. Porque verifico que esse prédio ofereceu, em primeiro lugar, uma localização boa para a comunidade. Em segundo lugar, é um prédio histórico fundado em 1930. Em terceiro lugar, é um prédio que, além do restaurante popular, hoje abriga um trabalho de trabalhadores e trabalhadoras que eu acho fundamentais na economia do Maranhão, que são os artesãos e artesãs da cidade de Caxias. E em último lugar, eu digo a vocês, e vocês não podem contar para ninguém, esse aqui é o restaurante popular mais bonito do Maranhão. É esse que nós estamos inaugurando aqui, por conta desse ambiente marcado por tanta história. Lembremos e pensemos em 91 anos de história desse prédio, o que já aconteceu aqui. E agora vai acontecer justiça social, direitos, dignidade, porque as pessoas que aqui estão vão se alimentar a um preço de apenas R$1. Lembrando que, pelo nosso modelo de negócios, pelo nosso modelo de contratação, cada prato de comida aqui custa mais ou menos R$12 para o governo, porque nesse custo está embutido o custo da energia, do gás, da comida, do pessoal. Ora, vejam então, meus amigos e minhas amigas, se é R$12 e a pessoa está pagando R$1, significa dizer que a cada vez que a pessoa entrar aqui e se alimentar, o governo está pagando R$11 e ela somente R$1. Portanto, os 2,5 milhões que nós investimos nesse prédio aqui foi bem investido. Foi um dinheiro que valeu a pena e por isso eu quero agradecer a parceria da Prefeitura de Caxias, dos deputados, das deputadas, e pedir uma salva de palmas para o restaurante popular.